foi aprovado pela Câmara dos Deputados na quarta-feira, 5 de maio, a proposta que torna permanente o Programa Nacional de Apoio às Microempresas e Empresas de Pequeno Porte, criado para socorrer o setor durante a pandemia de Covid-19. Em 2020, o Pronamp socorreu cerca de 520 mil micro e pequenos negócios, com valor estimado em 37 bilhões de reais. O texto aprovado autoriza a prorrogação por até um ano das parcelas vencidas e ainda vencer dos empréstimos concedidos até 31 de dezembro de 2020. Para as operações contratadas a partir de 1 de janeiro de 2021, a taxa máxima de juros muda de Selic mais 1,25% para Selic mais até 6%. Já o limite individual de contratação terá como referência de cálculo o maior faturamento das empresas entre os anos de 2019 e 2020, a medida que consta do projeto. O projeto de Lei 4.139 de 2020 do Senado seguirá para nova votação pelos senadores devido às mudanças feitas pelos deputados na Câmara. Reportagem Poliana Fontenelle.